Obrigado pelo convite, viu, Fábio? A gente conversou um pouquinho hoje à tarde, não se conhecia muito bem, né? Sim. Mas somos professores aí na Federal. Eu sou professor Rogério Coimbra, moro em Sinop, Mato Grosso, sou professor na UFMT desde 2006 e ministro a disciplina de produção e tecnologia de sementes aqui na universidade, né? Essa aí é a minha área de atuação, é a área que eu gosto de trabalhar, principalmente a parte voltada a controle de qualidade na produção de sementes. É aquilo que vai da colheita à entrega da semente no produtor. Mas o assunto de sementes, ele é bem amplo, né, Fábio? Sim. Rogério, se tu puder, tu fala um pouco da sua pós-graduação aí, na qual que você coordena aí também. Eu acho que tem uma pós-graduação ligada a essa área, né? Ainda um pouquinho sobre eu formei em Botucatu, estudei com o professor João Nakagawa, né, onde eu fiz a minha graduação, minha pós-graduação também com a Cibele Chalita me orientando, e vim para cá em 2006, para Sinop, e acabei assumindo o cargo, efetivando em 2008, sempre versando aí nas disciplinas da fitotecnia, né, e de 2015 para cá, uma demanda dos nossos próprios ex-alunos da UFMT e dos profissionais aqui do Eixo 163, havia uma demanda muito grande da necessidade de se capacitar, mas o mestrado e doutorado é algo que não encaixa para quem está no mercado de trabalho e tem uma rotina aí que sabe como que é a vida de agrônomo, veterinário, zootecnista, engenheiro florestal. Você tem hora para acordar e sair, para voltar você não tem horário. Não, tem razão. E realmente eles não conseguem se dedicar de forma plena a um mestrado para passar lá 30, 40 horas por semana estudando, lendo e produzindo. Então havia uma demanda muito grande de capacitação e a forma de manter esses profissionais capacitados é através dos cursos de especialização. Aí eu, juntamente com o professor Kelty, que é o professor da área de irrigação aqui de Sinop, assumimos um projeto que a professora Maria Cristina nos passou quando aposentou lá de Cuiabá, e nós trouxemos para cá um curso de produção, pós-colheita, processamento de sementes e grãos. Mas ele tem um enfoque maior para a área de sementes, que é a nossa grande demanda, né? Então, Legal. são 24 módulos, a gente traz pesquisadores do Brasil inteiro, vem os professores da UFLA, o pessoal de Londrina, no Paraná, professor Júlio Marcos Filho, da Esalq, o pessoal do Rio Grande do Sul, como o Ricardo Bagatelli. Então, eles vêm uma vez por mês para cá e são esses módulos que o pessoal vem assistir. E isso tem ajudado muito, porque os módulos são de final de semana, Sim. então o profissional consegue trabalhar, ele vem, estuda sábado, domingo, volta e um mês depois ele vem fazer outro módulo. Então, nós estamos finalizando a segunda turma. Felizmente, agora, devido a essa situação de quarentena que nós estamos passando, teve que reduzir um pouco o número de aulas. E o interessante desse curso é que a gente não tem aula na época de safra. Então, para em novembro, volta só em março, né? Que é a época do batidão. Legal, legal. Eu vi passando aqui o professor Paulo Arbex. Se ele tiver aí com a gente, se ele tiver aí acompanhando, né, Rogério? Dá um joinha aí, professor. Nós Esse aí é. acompanhamos o senhor aí também nas mídias sociais. Viu, Rogério? Inclusive, o Paulinho é professor na especialização que nós temos. Ele fala sobre plantabilidade. Legal, legal. Aí, ó. É ele mesmo que É, está aí tá aí. conosco. Professor, seja Um abraço, bem-vindo, viu? Paulinho. Um abraço. Rogério. Tu gosta de uma coisa que eu gosto também. Nós estávamos falando aí de alguns assuntos hoje. A gente falou de podcast, né? É uma ferramenta nova, né? Que tem sido usada aí. Você poderia falar um pouquinho aí, uns 2, 3 minutos sobre podcast, e daí você fala um pouquinho do seu podcast também, que eu acho bastante interessante. É do nosso, né? Esse podcast é para todo mundo que é do agro. Ah, o podcast, Fábio, eu considero uma. A gente fala tanto de inovação tecnológica, eu gosto tanto de inovação, tenho projeto de inovação dentro da universidade, e o podcast é uma nova forma de fazer rádio, com a diferença que você não precisa da antena de rádio, você tendo um sinal de internet baixando no celular, você ouve da forma que você quiser, né? O Fernando Dindim, um amigo nosso que
deu uma incentivada, né? E ele falava: Rogério, para andar no Mato Grosso aqui, eu alugo o carro, não tem rádio, eu só ando ouvindo podcast. E eu comecei ouvindo lá o Nerdcast e depois foram surgindo novos e melhores podcasts e isso veio a facilitar. Então você baixa lá no, no, nos agregadores os episódios que você quer, de estudar inglês à tecnologia. E sempre conversando muito com esses professores que vêm para cá nos ajudar, com o Gustavo Avelar, que é um amigão, parceiro. Então a gente sempre sentado conversando. E um dia eu falei para ele, eu falei: Ó, Gustavo, nós temos que colocar esse bate-papo que a gente tem, essa interação que a gente faz para o público. Tem muita informação boa que a gente traz que a gente poderia levar para o público, né? Ele falou: Ó, vamos juntar as forças. Ele tem um canal também no YouTube. Falou: vamos juntar as entrevistas que eu faço com o podcast e aí, a partir daí, nós vamos ver se dá certo. E novembro do ano passado a gente lançou o primeiro episódio. Entre novembro e dezembro já tinha mais de 700 seguidores, quase 2 mil downloads, e está muito bom, né? A previsão era para ser quinzenal, aí o Gustavo falou: não, Rogério, vamos fazer dois por semana. Aí nós tiramos a média, ficou um Com episódio semanal. Mas legal. é muito bom, Fábio. E o interessante é que a gente acaba aprendendo muito e aumentando nossa rede de contatos, né? Então, Legal. esses convites que a gente faz, você acabou de ser convidado para gravar um Sim. podcast com a gente, não vamos dar spoiler, né? Legal. Mas essa rede de contatos faz agregar muito e a gente tem a vantagem de levar informação para quem tiver um celular na mão, um computador e onde puder ouvir. Hoje nós estamos em 22 países, nós temos ouvintes em 22 países já ouvindo o Mundo Agro Podcast. Rogério, sabe o que eu tenho feito dentro de algumas disciplinas minhas? Eu tenho dado podcast como um conteúdo de complementar. O que eu faço? Em Sim. algumas situações eu falo assim: ó, gurizada, vocês ouçam esse podcast e, por exemplo, na quarta-feira a gente vai destinar 15 minutos do final da aula para a gente discutir um pouco sobre ele. Tem sido uma ferramenta interessante, por isso que até fiz questão de lembrá-lo disso daí, com relação ao Mundo Agro Podcast, para que o pessoal que está nos acompanhando aí também possa, quem não conhece o Mundo Agro Podcast, ou até mesmo quem não tem o hábito de ouvir podcast, é uma ferramenta excelente, pessoal, para aprendizado, viu? É isso aí. Eu também tenho. Vira e mexe, a gente está dando aula, vem algum assunto, e eu comento: ó, vocês ouviram tal episódio? Não só do nosso, mas tem outros podcasts Sim, muito sim. bons também. Então, é uma fonte de informação, né? Eles não Sim, podem usar só isso para estudar, mas é uma complementação muito boa. E nos grupos de pesquisa, no meu grupo de pesquisa, uma reunião que nós tivemos no ano passado, a gente acabou discutindo um podcast que era sobre um sistema de gerenciamento, né? E foi um tema da reunião científica, para você ver, né, Fábio? legal, legal. Nós fizemos só para eu encerrar essa parte do podcast. No meu grupo de pesquisa, eu faço isso também. Acho que nas últimas 5, 6 reuniões eu mando um podcast para eles, às vezes é um resumo, às vezes é um desse meio do agro, e falo assim: ó, a gente vai destinar 15, 20 minutos para discutir o podcast no grupo de pesquisa. Acho que é bastante interessante. Todos são muito bons, mas em Sim. especial esse último que foi ao ar segunda-feira com a equipe de pesquisadores lá da Embrapa Soja, né? São pesquisadores aí que têm mais de 30 anos de experiência na área. 1 hora e 10 foi até pouco, né, para bater um papo. A gente poderia ter avançado mais, mas eu recebi muitos feedbacks. Olha, isso é uma aula. Tenta trazer mais, aprofundar nos assuntos. É isso aí, é muito bom. Ouça um podcast. Ouça um podcast, muito bem. Rogério, dentro daquilo que nós conversamos um pouco, a gente delineou algumas coisas e, conforme forem surgindo as dúvidas, a gente vai abordando aqui ao longo do nosso papo, tá? Nós temos aí Legal. mais ou menos ainda uns 35 minutos, mais ou menos, 40 minutos, e a gente vai abordar um pouquinho sobre isso. Pessoal, pode mandar as perguntas aí, né, Fábio? Isso, podem fazer as perguntas, pessoal. Rogério, qual que é a importância da qualidade da semente para eu ter um bom cultivo? Fábio, a semente, ela é o início do processo de produção, né? Lógico, imaginando que você já tem um solo corrigido, né? Tem uma camada de palha boa, mas como o próprio Paulinho diz,
A semente, a semeadura é o início. Se você começar certo, você tem chance de ter sucesso na sua lavoura. Agora, se você começar com um material de qualidade ruim ou com uma plantabilidade não adequada, a sua chance de insucesso é muito grande. Então, quando a gente fala em semente, eu costumo dizer que semente é a tecnologia embarcada à propriedade rural. A gente faz bastante comparação com carro e trator, né? Hoje carro tem GPS, EBD, ABS, sensor de estacionamento, o trator tem piloto automático, um monte de coisa. Então, a semente, ela é muito pequena, né? As cultivadas, mas ela tem muita tecnologia dentro dela. Então, essa tecnologia, ela vem dentro de uma estrutura diferente dos insumos. Então, semente não é insumo, né? Semente é tecnologia. O insumo, que é o adubo, o calcário ou o O defensivo, defensivo. eles são seres inativos, não estão vivos. A semente não, a semente ela está viva. Então a gente tem que produzir essa semente, armazenar ela de 6 a 8 meses, transportar para a fazenda e fazer o processo de semeadura. Então o processo de deterioração, ele está ligado à semente, é intrínseco ao ser vivo. E a gente tem que controlar isso para que a semente saia do campo de produção com uma qualidade boa, seja armazenada para manter essa qualidade, e na hora de ser semeada, ela tem que estar com todo o potencial para poder dar origem a uma plântula normal, e essa plântula normal vai dar origem a uma planta produtiva. Se essa planta produtiva estiver no campo, aí o produtor tem a chance, se não ocorrer mais nada, seca. Excesso de chuva, ataque de pragas e doenças, de atingir o objetivo de produtividade dele e ter o retorno econômico, né? Então, uma semente de qualidade, uma semente que tem capacidade de germinar com uma boa velocidade e produzir lá uma lavoura de forma uniforme, né? Legal. Tu comentou com relação ao armazenamento quando chega na propriedade, né? Por exemplo, o produtor às vezes compra lá a semente de milho, a semente de soja. Qual seria uma condição ideal para esse armazenamento? Eu vou só justificar por que que eu estou te perguntando isso, porque está começando a ser comum aqui em Rondônia containers simulando uma câmera fria. Acho que... Se nós morássemos num país de clima temperado, onde o inverno é frio, nós não teríamos esse problema. Mas aqui não, aqui pelo contrário. E se nós falarmos da região onde nós moramos, você aí em Rondônia, eu aqui no Mato Grosso, o armazenamento é fase crucial do processo. Até nós conversamos nesse podcast com o pessoal da Embrapa, e eu apontei, falei, o ideal seria plantar a soja, colher a soja para semente, beneficiar e já semear a safra de soja. Só que isso não é possível. Vocês têm um Sim. pouco mais de chuva aí, agora aqui no Mato Grosso a gente passa 4 meses sem chuva somente com o uso de sistemas de irrigação. E não dá para fazer 10 milhões de hectares com irrigação. Então, o armazenamento é um processo fundamental para que o produtor possa receber um material de qualidade na propriedade dele. Essa questão dos containers e câmaras frias. Elas têm, assim, dois viés. Ele pode ser bom, mas ao mesmo tempo pode ser ruim. Então, aqui, nós sugerimos sempre que a semente seja armazenada no sistema de climatização, ou seja, onde eu controlo a temperatura e também a umidade. Sabe por quê, Fábio? Essa pergunta ela é Sim. muito boa, porque na maioria das vezes o produtor ou ele acha que a semente dele tem que ser armazenada, ou mesmo o sementeiro, durante a fase do processo, somente refrigerando o ambiente. E se Sim. você colocar só um ar condicionado que refrigera o ambiente retirando a água do ambiente, você vai causar a redução dos níveis de teor de água dentro dessa semente, de forma que ela começa a se autodeteriorar. A gente sabe que soja, abaixo de 8% de teor de água, ela já tem um processo de autodeterioração proteica muito elevado. Né? Então eu tenho que manter essa semente dentro lá dos meus 10 a 12% de teor de água, falando em soja, milho um pouco menos, mas e a uma baixa temperatura para inibição de micro-organismos, reduzir o próprio processo de deterioração da semente, porque ela está viva, ela está respirando em níveis muito baixos, mas ela está respirando, inibição de
insetos de armazenamento, como traças e gorgulhos e fungos, né? Então, Certo. controlando tudo isso, eu consigo fazer com que essa curva de deterioração, que começa lá quando a semente é colhida, ao invés dela ter uma queda muito acentuada, ela seja menos íngreme e a semente chega lá no final com bom potencial. A gente consegue falar de valores, Rogério, com relação a uma temperatura próxima do ideal e a umidade relativa dentro desse ambiente? É, isso é variável e tem que ser estudado caso a caso. Como eu falei Para para cada você, região, né? né? Para cada É, nós região. temos um programa de controle de qualidade. Quando fala o que que é controle de qualidade? Controle de qualidade é você conhecer os problemas que você tem, que hoje essa turma nova chama problema de dor, né? Vai conhecer as suas dores e somente conhecendo suas dores você vai saber como controlar. Então, na literatura se diz 10 graus Celsius, 40% de umidade relativa. Mas isso depende muito do ambiente. Do ambiente. Existe na literatura uma tabela do Dr. França Neto que ele mostra a relação entre equilíbrio higroscópico da semente, teor de água da semente e umidade e temperatura. Desculpa, umidade relativa, temperatura e teor Sim. de água da semente. Então, se você quer 12%, você vai tentar alinhar a temperatura com a umidade relativa do ambiente. Às vezes, eu mantendo a semente a 15 graus, 18 graus, né, eu posso manter ela até 60% de umidade relativa à umidade do ambiente, para que a semente estabilize lá entre 10 e 12%. Entre a opção e deixar no ambiente, lá no barracão e dentro da câmera fria, ou se é que a gente pode chamar de câmera fria, esse ambiente um pouco mais controlado seria mais indicado. Tudo que eu fizer é mais controlado. E um ponto interessante de se discutir é o período em que a semente chega para o produtor até a hora dela ser semeada, né? Às vezes nós ficamos preocupados em armazenar a semente durante esse período, Sim. mas dependendo da condição e do teor de água que ela vem, é até interessante que ela fique num ambiente com temperatura ambiente, para Ambiente. que. Porque geralmente o produtor recebe essa semente quando já começou a chover, então já acumulou lá seus 80, 100 milímetros. E a semente ganhando um pouco mais de água durante esse processo que ela espera na fazenda para ser semeada, ela vai reestruturando as suas estruturas celulares, né? Fazendo com que as células passem a proteger, as membranas celulares passem a proteger as células, tegumento e assim por diante. Agora, eu não posso deixar essa semente no sol, né, ou recebendo chuva. É óbvio, se eu tiver um ambiente em que não tem sol direto, ou que ele tem lá um pouco de controle, reduz, lá fora está 30, aqui dentro está 25, é muito melhor. Porque não pode deixar embaixo da lona preta ou Sim. embaixo do pé de manga, né? Legal, legal. E já que a gente falou de armazenamento, desse cuidado todo nesse período de armazenamento, com relação a essa qualidade da semente na sua qualidade do seu vigor, o que que a gente poderia comentar sobre vigor de sementes, Rogério? O vigor é um dos fatores mais importantes na produção da semente. Se a semente for vigorosa, ela vai germinar bem e dar uma planta produtiva. O problema é que hoje no Brasil, a legislação, ela só requer do produtor de sementes a indicação da germinação, ou seja, porcentagem de sementes que irão germinar dentro daquele lote, e a pureza, né? Só que isso para o produtor não é uma informação muito eficaz. Porque o potencial de germinação, voltando, o teste de germinação, ele é feito em condições ideais. Então, aqui no laboratório, na universidade ou nas unidades de produção, você tem uma câmara com temperatura e umidade controlada, né? Na germinação, a gente tenta manter a umidade mais próxima de 100% do ambiente e a temperatura ideal lá, entre 25 e 30 graus para a soja. E não tem mais nada para atrapalhar a semente. Então, ali a gente avalia o máximo de potencial de germinação. Só que no campo, além de não ter a temperatura ideal, eu tenho diversos outros fatores ambientais atuando, como micro-organismos de solo, insetos e variações muito bruscas de temperatura. Vira e mexe, a gente recebe imagens de plântulas recém-germinadas com os cotilédones amarelos, né? Ou como se fosse uma escaldadura na plântula. Isso é um processo de cozimento.
Alta umidade no solo e sol que a gente tem aqui, 35, 40 graus, a semente acaba queimando. E à noite a temperatura pode cair. Então, o Vigor, ele avalia essa semente que vai germinar, mas que tem condições de passar por essas variações de temperatura, por uma semeadura um pouco mais aprofundada, e além disso, conseguir emergir e dar origem a uma plântula normal, né? E ainda falando de Vigor, eu costumo falar com os meus alunos, tanto nas sementes quanto na agricultura. A pior planta daninha do milho é a própria planta do milho. A pior planta daninha para a soja é a própria planta de soja, porque elas ocupam os mesmos sítios de busca de luz, de água, de nutriente. Então, se eu tenho numa lavoura plântulas com estágios diferentes de desenvolvimento, para o agricultor que está nos ouvindo poder entender, plântulas com tamanhos diferentes, aquela menor, muito provavelmente, ela vai ser uma plântula dominada. E uma plântula dominada não é uma plântula produtiva e ela vai consumir material que as outras poderiam consumir, né? Então, o vigor faz com que todos esses soldados marchem no mesmo ritmo. Então, o ideal para uma lavoura é que todas as sementes saiam do solo ao mesmo tempo e ganhem ritmo de desenvolvimento ao mesmo tempo. Aí eu tenho uma possibilidade boa de desenvolvimento. E quem dá isso é o vigor, Fábio. Quem dá isso é o Legal, vigor. legal. E de parte disso que você falou, tem uma certa influência daquilo que o Paulo Arbex às vezes sempre comenta, né? Que seria essa profundidade de semeadura, né? Não ficar uma semente mais profunda que a outra, porque às vezes elas vão ter até o mesmo vigor, mas ela vai demorar um pouco mais para sair e tal. Seria mais ou menos isso. Sim, é o chamado voo de pica-pau, né, Fábio? Muito boa essa pergunta. É, porque você chega lá no campo, parece que o pica-pau não consegue planar, né? Então ele afunda e levanta. Isso está ligado à velocidade, que o Paulinho versa muito bem sobre isso. Ele fala que um dos principais fatores a afetar a qualidade e distribuição da semente é a velocidade. A gente sabe que tem velocidade ideal para se plantar em função do tipo de plantadeira, e geralmente ela tem que estar aí abaixo dos 6 km por hora. Estão saindo equipamentos novos aí, mas estão em teste. Então, quando a máquina trabalha direitinho, a semente está sempre na mesma profundidade. Agora, se o operador começa a forçar o trator e a semeadora, a plantadeira começa a chacoalhar, então, às vezes, o produtor ele acha, principalmente no milho, Fábio, ele acha que aprofundar a semente no processo de semeadura vai garantir para o milho uma resistência maior à falta de água caso ele tenha perdido a janela de plantio. Ledo engano, por dois motivos. Em primeiro lugar, que a semente de milho, ela emite, a planta de milho, ela emite dois tipos de raiz. A raiz seminal, que é aquela que a gente computa no teste de germinação. Depois, o mesocótilo vai crescer e vai subir até 3 centímetros de profundidade da superfície do solo. E a partir dali ele vai se diferenciar e ele vai lançar as raízes secundárias. E essas raízes secundárias são as que vão sustentar e nutrir a planta. Depois esse mesocótilo ele se desliga e não tem mais raiz. Agora, o que que acontece se ao invés de eu plantar ali entre 4, 5 centímetros de profundidade, eu aprofundar a 7? Todo vigor que essa semente tinha para lançar essa plântula, ela vai gastar para quê? Ela vai gastar para lançar esse mesocótilo até os 3 centímetros, onde ela vai diferenciar. Então, Justamente. além de não dar resistência, eu acabo perdendo vigor por energia que essa plântula gastou para chegar lá na superfície. Na Aí entra uma superfície. boa plantabilidade, né? Legal, é uma associação. Tudo é uma associação, né? De fatores e de conhecimento, né? Exatamente. Rogério, além desse vigor, o que que a gente pode potencializar com relação aos tratamentos de semente? Recentemente eu vi que você publicou alguns vídeos com relação a tratamento de semente. O que seria interessante a gente abordar sobre tratamento de semente para potencializar que essa planta saia mais rápido, que ela tenha uma melhor qualidade, de resistência a patógenos ou até mesmo ao ambiente? Legal, esse é um assunto muito em pauta agora, né, Fábio? Tratamento de sementes e as diferenças entre tratamento de semente industrial e tratamento de semente na fazenda. Nas palestras que eu ministro, eu
gosto de falar que o tratamento de semente ele funciona para nós como um seguro de vida ou um seguro que você tem para o carro e assim por diante, né? Gosto de falar de seguro de vida porque a gente protege quem a gente gosta, né? Então, como a gente falou lá no começo, quando você me perguntou, a semente é um pacote tecnológico que vem dentro do bichinho. Até guardo comigo aqui, ó. Vocês dá para ver uma sementinha de soja preta, né? Então, dentro disso aqui, tem toda a tecnologia embutida. Lá no solo, quando essa semente começa o processo de embebição para germinar, toda a estrutura que protege a semente, que a gente chama de casca ou cobertura protetora, tem que se reorganizar. Quando a gente estuda lá na agronomia, no comecinho do curso, a biologia celular, né? Professor Carlos Vinícius, inclusive, é um cara bom para você chamar ele para bater um papo, viu? Legal, Pensa legal. num fisiologista fantástico. Então, as membranas celulares, elas têm que se reorganizar para que a célula passe a limitar o que entra e o que sai. Certo. A cobertura, a casca da semente, funciona como a membrana da célula. Então, quando a semente começa a ganhar água, até esse tegumento ou pericarpo lá no meio se reestruturar e segurar o que tem de reserva dentro da semente, os sais minerais, açúcares, proteínas, vitaminas vão sair para o solo. E quem que eles vão nutrir no solo? Fungos, bactérias e outros micro-organismos que tem lá. Então, o tratamento de semente hoje, ele visa fazer uma proteção. Uma redoma de proteção na semente para que ela possa ter esse desenvolvimento inicial e sair do solo antes que esses fungos ou bactérias ataquem, né? E tem muita tecnologia boa vindo hoje, e eu acredito que uma das condições que nós tivemos para poder avançar no Cerrado e produzir o que a gente produz aqui hoje, chegando aí, ó, já está se plantando soja em Rondônia, até Roraima, se eu não me Roraima. engano, né? Então, é a questão do tratamento de sementes, porque os fungos e as bactérias, eles estão no solo. Os insetos, eles estão no solo. E a tecnologia tem aumentado tanto, ao ponto do produtor não precisar fazer mais isso na fazenda. Aí você me fala, pô, tratar ou não tratar é notório. A gente tem que tratar a semente, a não ser que seja uma condição muito ideal e uma semente muito boa. Conheço produtores que não tratam a semente, mas eu acho muitíssimo arriscado. É a mesma coisa você pegar um carro numa locadora para viajar 2.000 quilômetros sem fazer seguro, né? Pode ser que não aconteça nada, mas se acontecer, você está perdido. Sim. Então, hoje, nós temos a tecnologia, nós temos produtos de qualidade, independente de quem os produz, e nós temos tecnologias que vêm melhorando a qualidade do tratamento. Na fazenda, como é feito em mais de 70% das áreas hoje, o produtor adquire o produto, ele tem alguns tipos de máquina lá e ele faz o tratamento. Só que a Aprosmate, ela fez um trabalho aqui no Mato Grosso com 80 amostras no estado e ela fez um teste HPLC para saber os níveis de ingrediente ativo nas sementes e deu uma variação muito grande nas sementes que eram tratadas na fazenda. Para mais, a gente pode causar um efeito deletério ou fitotóxico na semente e para menos, eu joguei fora o tratamento. Quando se avaliou o tratamento feito na indústria, onde você tem um equipamento, quem faz a dosagem é um programa, é um computador que faz a pesagem tudo direitinho, nós tínhamos uma variação de menos de 10% da dose ideal. Então, a eficiência do tratamento industrial hoje, ela é muito boa. Ele é caro? É caro. Mas a partir do momento que o produtor começar a adquirir ou a aceitar mais esse produto, o preço tende a cair. Outra vantagem do tratamento de sementes, antes de falar da proteção lá, é que eu evito que o meu funcionário na fazenda entre em contato com esses produtos, né? E também evito que ele cometa algum erro, porque ninguém é de ferro e consegue começar a tratar semente 7 horas da manhã e até 7 horas da noite tratando com a mesma paciência. Chega uma hora que você joga tudo lá dentro e deixa passar. E o tratamento de sementes, ele dá essa proteção para esse pacote tecnológico que você comprou. E hoje, algumas tecnologias que vêm surgindo, que melhoram a fluidez, melhora a solubilização do produto, é o uso de alguns polímeros. Então, os polímeros, eles têm a semelhança do Teflon, uma capacidade de recobrimento da semente,
ela protege o ingrediente ativo e naquela demonstração que eu coloquei, que está aí no meu IGTV, no meu Instagram, quem quiser ver, quando você trata só com a semente, se der uma chuva forte, o produto é lavado. Quando você trata só com o ingrediente ativo. Agora, se você põe o polímero em cima, o polímero dá uma proteção para a semente, melhora a fluidez dessa semente, a semelhança do grafite, e além de tudo, ele impede que esse ingrediente ativo seja lavado, né? Então, isso é uma tecnologia que eu tenho certeza que veio para ficar e ela ajuda o produtor a proteger aquilo que ele comprou como tecnologia na semente. Legal. E essa proteção, Rogério, ela se estende até, por exemplo, vamos pegar o exemplo aí de soja e milho. Ela se estende até que estádio, mais ou menos? 15 dias, 15 dias. que é o período ideal para que a semente germine, emerja e dê origem a uma plântula normal. A partir do momento que a plântula saiu do solo, é lógico, existem alguns produtos que são sistêmicos, que eles vão atuar por mais tempo, principalmente aqueles que têm a intenção de controlar lá um percevejo, alguma coisa assim, né? Então, nós temos produtos de contato e sistêmicos, mas na maioria dos casos, entre 15 e 20 dias no máximo. Mas a função do tratamento de sementes é principalmente proteger a emergência dessa plântula aí no processo de germinação. Legal, legal. Com relação a esses tratamentos, eles não vêm. Aqui tem. É um mercado, na verdade, né? É um campo É. de mercado. Eu digo com relação a esses estimulantes. Quer ponderar alguma coisa sobre isso? Não. Olha, esses estimulantes, dentro dos agregadores, nós temos também alguns produtos que podem melhorar o desenvolvimento da semente. Aí, se a gente completa o tratamento de sementes industrial com os agregadores de qualidade, que são os polímeros, e esse terceiro item que você citou, que são a chamada co-inoculação além da bactéria fixadora de nitrogênio, nós temos um processo em que a semente chega pronta para o produtor, né? Do inglês vem como chama-se finished seeds, e no Brasil a gente chama de semente pronta. E isso é o ideal. Eu acho que isso é o sonho de todo agrônomo, é poder receber a semente assim como ele recebe o adubo na fazenda. Quando o adubo chega na fazenda, você bota ele na plantadeira ou no distribuidor. E lança, ele está pronto, não precisa fazer nada com adubo. Com a semente é a Sim. mesma coisa. Nos Estados Unidos, inclusive, a semente ela vem numas chamadas Pro Box, que são umas caixas plásticas, que o produtor não precisa nem abrir. Ele coloca ela em cima do trator, ela já encaixa, no momento que encaixou ali, acabou, você só troca a Pro Box, né? Hoje a Legal. gente trabalha com bag, mas é muito importante, Fábio. Então, as bactérias fixadoras de nitrogênio são extremamente importantes. A gente sabe que se não tivesse fixação de nitrogênio aqui no Brasil, a soja talvez se tornasse inviável produzir ela com o custo dessa adubação. E hoje em dia, com o uso do azospirilo ou dos seus metabólitos, você não é que você promove, o azospirilo ele não promove uma maior fixação de nitrogênio, mas ele promove o desenvolvimento da raiz, né? Ele Sim. gera hormônio que promove o desenvolvimento da raiz. Então, se eu tenho mais raiz, a minha chance de interceptar a bactéria fixadora é maior, né? Sim. Então, quando você associa os dois, a chance de você ter uma nodulação maior e uma melhor produção de nitrogênio aumenta. Então, isso é salutar. Vêm sendo feitos alguns trabalhos. Tem muita coisa para se fazer ainda, mas é uma tecnologia que tem que ser utilizada. Legal. E até 2 anos atrás, nós tínhamos as bactérias da forma turfosa ou líquida para tratamento e semeadura imediata, né? Então, trouxe a semente para a fazenda, inoculou, plantou. Hoje, com o surgimento das bactérias ILL, então tem-se prometido bactérias aí com até 90 dias e acima de 95% de viabilidade. Então, isso Legal. permite o quê, Fábio?
que a inoculação seja feita lá na indústria e não mais na propriedade rural. Legal. Isso tem vantagem, mas tem muito produtor que já tem equipamento para fazer inoculação no sulco. Então, se tem o equipamento para fazer inoculação no sulco, e muitas vezes ele é até mais vantajoso, então faça a inoculação no sulco, né? Agora tem que se ponderar isso, tem que se testar, porque a bactéria ela tem uma garantia de vida, mas também não adianta se largar a semente embaixo do caminhão, no sol, ou armazená-la de qualquer jeito na lavoura, né? Legal, legal. Nós temos, na verdade, a gente está até conduzindo agora. Nós fizemos uma dissertação de mestrado com um orientado nosso aqui, o Reginaldo, só tecendo alguns comentários, que nós usamos azospirilo no tratamento de semente de forrageira, Sim. de tamane. Apesar que esse inicialmente foi em vaso, Rogério, mas deu, até o quinto corte deu um resultado bem interessante a combinação dele. Principalmente combinado com adubação fosfatada, né? A combinação dos dois assim deu uma resposta bastante interessante. E agora a gente está querendo levar para o campo para fazer isso no campo, porque nós fizemos isso inicialmente a nível de vaso, com ambiente controlado, tal, deu uma resposta bastante interessante. E esse é um nicho muito bom, sabe, Fábio? Porque as forrageiras, elas demandam muito o nitrogênio. E se a gente conseguir fazer essa associação, fazer com que ela desenvolva mais o seu volume radicular e consiga melhorar a FBN, puxa, daí isso vai dar um ganho muito bom. E aí a gente entra em aumento da quantidade de animais por área Por e assim área. por diante. E Legal. uma das questões importantes de falar, que eu acabei esquecendo de citar, é o seguinte: se você adquire uma semente já com TSI, ou seja, você comprou a semente e paralelamente você comprou o tratamento, e essa Certo. semente vem para você, como que você vai inocular ela na fazenda? Aí o produtor tem que comprar aqueles injetores de bactérias no sulco, a Sim. inoculação com jato dirigido no sulco. Por quê? Quando a semente vem tratada da indústria, ó, o Carlão acabou de entrar aí. Fala aí, Carlão, manda um joinha aí, ó. Bacillus subtilis é a nova ferramenta. Ai, vai falar com você no futuro aí, ó. Então, se você compra a semente tratada e você inocula ela na fazenda, o próprio molhamento para fazer a inoculação acaba inviabilizando o que você pagou no tratamento da semente, né? Então aí, pô, então se eu quero comprar uma semente com TSI, mas quero fazer a minha inoculação, aí você tem que comprar linha a linha lá os bicos de injeção, que tem várias empresas aí que produzem e é vantajoso também. Mas são tudo passos a mais, né? Você não precisa Sim, fazer sim. nada melhor. Deixa eu aproveitar aqui, Rogério. A Valéria Ciriello perguntou: eu acredito que deva ser sobre tratamento de semente. Pode ser utilizado em sementes florestais? Olha, Fábio, eu não sei se eu não estou enxergando bem aqui, mas se eu não me engano, a Valéria foi a minha veterana que me deu o nome lá na faculdade. É Ah, você? É, é? Legal. Muquissa, se eu não me engano, irmã do Lontra, que foi colega meu de turma. Então Legal, legal. ela pergunta o quê? Se a inoculação pode ser. Não, eu não sei se aí, Valéria, se você puder ajudar aí, ela falou que é ela, sim, Rogério. Se você puder ajudar, Valéria, pode ser utilizado. Você fala do inoculante ou do tratamento de semente, Ou do Valéria? tratamento de sementes, qual dos dois? É. Mas pode sim, né? O tratamento de sementes ele pode ser feito em qualquer tipo de espécie e algumas espécies florestais, principalmente aquelas que têm o mesocarpo carnoso e assim por diante, às vezes, devido à quantidade de açúcares, elas acabam sofrendo muito ataque de fungos ou bactérias. A única coisa é para melhorar a questão de doenças. É isso aí Doenças, mesmo que ela perguntou. A única coisa que tem que se fazer é testar a resistência dessas sementes quanto ao ingrediente ativo, né? E acertar a dose, porque às vezes não tem recomendação para a espécie florestal. Mas ela pode utilizar sem problema, desde que ela faça os testes para não perder o lote total de sementes, né? Legal. Pessoal está perguntando aqui também. Se a live vai ficar salva. Eu estou salvando, mas eu ainda não consegui postar. Provavelmente eu vou salvar e vou postar segunda ou terça-feira, tá?
O M. Zanon pergunta, professor, em questão do tratamento on-farm, ele pode ter a mesma eficácia que um tratamento TSI? Sim, boa pergunta, Zanon. Pode sim, sem problema nenhum, né? E eu conheço, rodando aqui a região, eu estava em Campo Novo do Parecis, e eu visitei um grupo grande em que o gerente operacional, ele comprou um equipamento e ele fez uma melhoria no equipamento, que é um equipamento que as sementes vão sendo tratadas e o produto vai subindo até, entre aspas, pintar ou tratar todas as sementes. Então ele calculava o tempo em função da recomendação para que aquele produto pudesse tratar de forma uniforme todas as sementes, e ele fazia o operador dele cronometrar, né? Porque se o tratamento ele é distribuído na maioria das máquinas, existem algumas mais modernas em que não é assim, mas na maioria das máquinas o produto ele é distribuído por atrito. Então, se Sim. você coloca o produto numa porção só, a distribuição desse produto e a uniformização ela é feita pelo atrito entre uma semente e outra. Se eu não homogeneizar essa semente no tempo correto, o tratamento não vai ser efetivo porque eu vou ter diferente de dose entre as sementes. Mas se eu estiver fazendo isso de forma correta, testar o meu equipamento, eu posso sim chegar muito próximo do tratamento de sementes industrial, até o ponto que você compra uma máquina que faça o tratamento industrial na sua fazenda. Mas, do meu ponto de vista, é melhor você comprar a semente pronta, a não ser que você queira se tornar um produtor de sementes, né? Legal, legal. Eu não sei se eu vou conseguir pronunciar correto. Se eu não pronunciar correto, você me corrige, tá? O GDO Riguelo. Gustavo, É o Gustavo, Gustavo? Gustavão, é. Ah, é, Gustavo. O Gustavo pergunta: cada vez mais estamos vendo uma maior incidência de híbridos de milho já tratados no TSI. Como manter a qualidade, visto que tem aumentado a quantidade? Eu não entendi bem a sua pergunta aí, Gustavo, mas se está aumentando o TSI, isso é bom, né? Então, a quantidade de sementes já tratadas da indústria vindo para o produtor, isso já é um bom indicativo de garantia da qualidade do processo e do tratamento, tá? Quando ele fala, o Gustavo trabalha com milho aqui na região, Ah, né? legal, Ele legal, legal. veio lá da UFLA e tá trabalhando há quase um ano aqui na região. Então, quando ele fala isso, é porque o milho também tem um custo, principalmente esses híbridos simples com várias tecnologias agregadas, o custo da semente é muito alto, né, Fábio? Assim Sim. como o algodão. O algodão, praticamente, ele não se faz tratamento on-farm com algodão. Porque a semente do algodão é uma semente extremamente cara, e ela é muito delicada até por causa do processo de deslintamento. Então, Sim. para garantir que o produtor não tenha problema na semeadura, e no algodão também a janela é curta, não dá para ficar replantando, então a indústria já agrega no valor dela o tratamento de sementes industrial e a semente chega praticamente pronta para o produtor poder trabalhar. Rogério, você tem noção de uma questão de porcentagem de valor dessa TSI aí on-farm? Mais ou menos quantos por cento de custo? Depende muito de tudo que você vai colocar, tá? Certo. Mas chega em torno uns 20% acima do custo do on-farm. Agora, Ah. dependendo do que você for colocar, o custo do tratamento pode chegar até o mesmo custo da semente. Mas a tendência desse valor é ser diluído quanto mais pessoas adquirirem o TSI. E tem tido um aumento gradual ano a ano. Tenho contato com algumas sementeiras aqui do estado e de Goiás, e tem tido um aumento muito grande. Inclusive, isso tem feito com que a logística dentro das sementeiras tenha que mudar, porque o volume de sementes tratadas é uma etapa a mais antes da semente sair, né? Visto que a gente trata ela antes de distribuir. Mas isso é um bom negócio, ou seja, para o produtor. É algo que vem agregar para ele, garantir que ele tem uma semente boa, tratada e sem nenhum tipo de dano causado no tratamento para fazer a semeadura. Legal. A Mara pergunta assim: professor, vocês têm realizado trabalho com mistura de produtos no tratamento de semente? Não, por enquanto não. Eu já vi alguns trabalhos assim, mas nós temos parceria
basicamente com uma empresa que fornece os produtos e o tratamento. Então, nós temos trabalhado com a recomendação do portfólio dessa empresa por enquanto, né? Não fizemos misturas, mas as misturas elas são muito complicadas, né? Porque às vezes quando você mistura dois produtos de alto nível de toxicidade, ele pode acabar sim causando algum efeito fitotóxico e reduzir a qualidade da semente. Nós temos que tomar muito cuidado também quando a gente fala em volume de calda, né, Fábio? Que às Sim. vezes você exagera tanto, eu brinco que dependendo do vendedor, até o pó de pirim-pim-pim ele vende para o produtor colocar na semente. Então, eu já cheguei a ver aí volumes acima de 1,5 litro para cada 100 quilos de semente, né? Semente. Então, é complicado isso. A semente acaba, às vezes você acaba até perdendo o tegumento da soja de tanto que você umedece ela, tá? Legal. Está conosco aqui também, acompanhando o Adriano Mascarenhas. Eu acho que o Adriano foi seu aluno. Ele formou em engenharia florestal, ele é professor nosso aqui. Eu acho que Ah, sim. ele tá Show de lá, bola. ele está em Lavras agora fazendo o doutorado dele. Oh, show de Misturar bola, Adriano. na calda Comol mais Vitavax e a calda coalha na hora é o Jonathan Silva. Depende, tá? Depende da forma que essa mistura for feita. Tá vendo, Fábio? Por isso que eu. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo, te ouvindo. Ah, tá. Por isso que eu digo, quando a gente faz o tratamento na fazenda, essas dúvidas começam a surgir, porque na pressa, eu preciso misturar, ele quer usar aí o cobalto e Cobalto e molibdeno molibdeno. juntamente com o fungicida, e isso pode causar algum problema. Na safra passada, nós tivemos uma área aqui, de um produtor aqui de Sinop, que teve um efeito fitotóxico muito grande por excesso de cobalto e molibdênio, né? E aí acabou queimando e deu uma variação muito grande no desenvolvimento da soja. Ele quase perdeu aí a boa parte da área dele em função disso. Então, toda mistura é que nem você misturar produto para aplicação. Tem que ser feito os testes antes e precisa ver se ela não vai gerar um terceiro produto aí, como ele disse, coalhou, né? E que vai impedir o tratamento adequado ou vai prejudicar a qualidade da semente. O Zanon pergunta novamente que existe resistência de patógenos ou insetos em relação ao TS com o passar do tempo? Se consegue se desenvolveu resistência? Sim, claro, assim como a herbicida para planta daninha e assim por diante. Quem perguntou do Comol aí o Vitavax foi o Jonathan, ele foi É aluno o Jonathan. nosso da primeira turma aí da especialização em sementes aqui de Sinop. Abração, Jonathan. Legal, legal. Então, tem Rogério. resistência sim, Fábio, tem Tem? resistência. Então, precisa tomar cuidado, né, e fazer uma variação no uso dos produtos aí na sua área, assim como ocorre normalmente. Nós demos uma pincelada de forma geral, assim, na qualidade da semente, né? Como é que está o mercado de trabalho hoje para quem, essa empregabilidade aí no mercado de trabalho para quem atua com sementes? Olha, Fábio, tem crescido muito, sabe? O mercado o que que acontece? Com as fusões que ocorreram, principalmente com as multinacionais, a semente no processo de produção agrícola, ela é o carro-chefe que encadeia a venda dos outros materiais. Então, as grandes empresas hoje, todas acabaram adquirindo bancos de germoplasma de milho, soja e de forrageiras hoje, tem crescido bastante, um mercado em expansão. Sim. Então, todas as empresas elas têm um setor voltado à semente, porque quando você consegue posicionar a semente, você consegue levar atrás o adubo, os defensivos e assim por diante, né? Então, é um mercado em plena expansão, tem empregado muita gente e a tendência dele ainda é crescer mais. Se nós falarmos em Mato Grosso, hoje Mato Grosso não produz na totalidade, o volume de sementes que ele precisa para plantar os 10 milhões de hectares. Então, a gente traz muita semente de fora. E a tendência é que isso aumente bastante, né? Tanto o profissionais para o setor produtivo, que vai lá desde o melhoramento até a pesquisa e produção de sementes mesmo,
Nós vemos aqui no eixo 63 a quantidade de empresas instalando os seus núcleos de produção e os seus núcleos de avaliação regional, que isso é importante. Não adianta eu ter Sim. um material bom para o Rio Grande do Sul e não testar ele aqui no Mato Grosso. Então, as empresas hoje abrem vagas para suas estações. Recentemente, uma multinacional grande abriu aí mais de 100 postos de estágio para que os alunos pudessem estagiar nas diferentes estações experimentais deles. Então, é um mercado, sim, em plena expansão e vale a pena quem está terminando a faculdade se capacitar ou quem está no mercado se capacitar para atuar no mercado de sementes, porque ele acaba puxando todo o outro, tudo que vem junto com a agricultura. Se for falar de forrageira, então, hoje em dia, Nesse ponto. forrageira não tem para quem quer. Eu assisti Sim. a sua live de ontem com o professor Rafael, Rafael, é o Rafael. isso? Inclusive, ele estava aí no começo, e é Sim. isso. Poxa, o mercado de forrageiras, com os sistemas que você trabalha, Fábio, de integração lavoura-pecuária, que é fantástico, né? Eu aprendi isso com os agricultores lá de Holambra 2, que tem uma, O eles Rafael tá falavam com a assim, gente né? aí, ó. Tá O aí, ó, Rafael Rafael. tá aqui, é. Então, os pais desses meus amigos de Holambra falam assim, ó, não importa o que eu produzo na minha propriedade, o importante é o que eu, é fazer um sistema que me dê lucro ao longo de uma safra. Não importa se é soja, milho, porco, galinha, árvore, então eu tenho que colocar o sistema para trabalhar. E quanto mais integrado, né, a ecologia nos ajuda e isso é importante. Então as forrageiras estão entrando aí. Vocês falaram, acho que, da Rosiziensis ontem, né? Sim, É, tem falando um muito pouco. produtor que planta Rosiziensis sem ter um pé de boi na fazenda, né? É, Só para é. condicionar o solo. Chega lá em junho, julho, você vê tudo seco e aquela área de De braquiária pasto, verdinha. Então, justamente. sementes, as forrageiras que são produzidas com sementes, é um mercado aí em plena expansão. Ô, Rogério, uma curiosidade. Um hectare de sementeira, ela é para. Equivale para quantos hectares, mais ou menos, de lavoura depois Eu no campo? achei que ninguém ia perguntar isso, eu falei, vou sair ileso dessa, né? É, o rendimento é algo muito importante, viu, Fábio? Nós podemos considerar um bom rendimento de conversão de campo para UBS, para final, para produção mesmo, um bom rendimento é em torno de 40%. Mas a maioria das 40%. sementeiras aí trabalha em torno dos 20 a 25%. Ou seja, se eu produzir 100 sacos de 60 quilos de soja, em torno de 25 sacos de 60 quilos vão virar sementes, que aí vão ser comercializados ou em bag de 1 tonelada, 5,5 milhões de sementes, ou em saquinhos de 40 quilos, né? Legal. O Jean perguntou um pouquinho atrás ali, ele perguntou assim: qual que é o volume máximo de calda para o tratamento de sementes? Jean Rauch, meu aluno. Então, Jean, depende, tá? Mas em torno de 600 ml para cada 100 quilos de semente é uma condição ideal, tá? Já devia saber disso, hein, meu? Já fez sementes. O Rafael perguntou aqui. A essa relação de campo de semente com semente comercial para forrageiras, com relação à pomixia que pode ocorrer, essa relação de campo. Para forrageiras eu não sei dizer, viu, Rafael? E a apomixia aí, que é a autoprodução de semente, pode gerar muita semente que não seja viável. Mas para Sim. forrageira eu não sei dizer qual que é essa conversão. Mas eu acredito, falando das braquiárias aí, deve ser mais baixa do que para grãos, tá? O Jucimar acabou de entrar aí também. O Adriano está perguntando aqui, ó, um comentário dos professores sobre o mercado de trabalho para nós pós-graduandos na pesquisa e desenvolvimento da área de sementes. Sim, pode. Nós sempre temos mais vagas do que profissionais, né? E se o Gustavo É tivesse aqui mesmo? do lado, sim. E se o Gustavo tivesse aqui do lado, ele ia falar. O Gustavo sempre diz, o Gustavo Avelar, nós sempre temos mais vagas do que profissionais. O que a gente precisa é de profissionais capacitados, tá? Então, hoje, a redução do número de bolsas de mestrado e doutorado e os cortes contínuos em pesquisa acabaram fazendo com que reduzisse muito o número de alunos e pesquisadores interessados. Por quê? Porque o mercado emprega muito
professor Breda me perguntou essa semana, nós temos aqui em Sinop, eu não tenho dado atualizado, mas nós sempre tivemos acima de 90% de taxa de empregabilidade. O mercado, Nossa. o nosso setor, ele é muito dinâmico. Então, hoje o aluno sai, ele não vai querer ficar na faculdade para ganhar uma bolsa de mestrado, doutorado em torno de R$ 2.000 por mês. Imagina, ele Sim. vai para o mercado de trabalho sem mestrado, sem doutorado, ganhando muito mais. Sim. Então, a gente precisa sim que pessoas aí como o Adriano falou, que invistam na sua carreira, façam esforço para fazer o mestrado e doutorado, porque as pessoas aposentam, né? Então, a gente não achamos ainda o cálice sagrado, né? A pedra. Tem Então, razão. as pessoas aposentam e precisam ser sim substituídas. Então, há uma demanda muito grande e tem que se fazer sim mestrado e doutorado, que tem bastante área para ser assumida. Legal. Você tinha comentado um pouquinho, eu fiquei surpreso, Rogério, fazia já algum tempo que eu não ia para essa região de Sorriso, Sinop e tal, de ficar um tempo ali, né? Eu fiquei surpreso com o número de estações que tem nessa região, né? Muita. Essas. A Cara. vitrine ali na 163 é uma do lado da outra, né? Uma do lado da outra. E Rogério. isso é interessante. Fale, Fábio. Não, eu só ia comentar que nós temos 1 minuto e 45, já Ô, apareceu o louco, tempo já aqui. voou. Voou, cara, voou. Vamos só responder essa da Ana Paula, daí a gente. Por que que eu estou falando para a gente encerrar? Para eu conseguir salvar a live, porque depois eu consigo postar ela no feed, que ela é de 60 minutos, né? A Ana Paula pergunta assim: ó, você saberia dizer o que o mercado busca em profissionais da área de sementes com pós-graduação? Gente com vontade de trabalhar. Tá respondido. É isso aí. É isso Porque aí. se você fez uma pós-graduação em sementes, a partir do momento que você assumir, de lá para dentro aí você só se adequa ao que eles precisam, tá? Mas é o setor de produção mesmo, melhoramento, pesquisa e até pesquisa de mercado, tá em plena expansão. Pessoal, Rogério, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo por vocês terem esse momento conosco, dedicar essa 1 hora sua conosco aqui. Muito obrigado. Quero dizer que eu te acompanho aí nas suas mídias sociais. Pessoal, que não conhece, sigam o professor Rogério, sigam lá o Mundo Agrocast, né? O Mundo Agro Podcast. Podcast, Mundo Agro Podcast. Beleza? É Rogério, isso aí. obrigado, Fábio, viu? obrigado pelo convite. Qualquer dúvida, pode mandar aí via direct ou via e-mail rcoimbra@ufmt.br. A gente está à disposição. Obrigado, Fábio, e vamos gravar semana que vem o podcast, tá? Vamos, vamos. Pessoal, Rogério, Deus abençoe. Muito obrigado, viu, pessoal? Todos Deus nós, abençoe amém. aí. Obrigado, um Um abração. abração, tchau, tchau.